Told me more than once to show you my intention. My brain gets blocked at times, but now somehow I'll give you my attention. You've got to know that I ain't a person who understands all the clockwork of our romance. You make me feel so minha gente, nada melhor do que iniciar o vídeo por aqui no sítio, né? Com essa natureza maravilhosa, topada das galáxias que Jesus nos proporciona, né, minha gente? Com essa melodia tão bonita dos pássaros, né? Cantando, ó, barulhinho de água, Ave Maria, é bom demais, não é? Já dá aquele up no dia da gente. Enfim, espero muito que vocês gostem aqui do vídeo. Antes de ontem a gente tinha vindo para cá, aí a gente veio para ligar o sistema de irrigação e ficar organizando, né? Aqui, embora é uma hora e meia só que a gente fica por aqui, gente, mas aí dá pra gente ir molhando elas, vendo direitinho, não é? Graças a Deus agora daqui para frente vai melhorar. Quem tá acompanhando os vídeos aí do sítio vê, né, que a gente colocou, né, esse sistema de irrigação. Tá, na verdade tava até faltando colocar. Galego ligou aqui, quer ver molhar? Tá faltando até, ficou faltando até umas partes ali, mas ele vai vir novamente aqui finalizar, porque quando ele veio pra cá, aí o sobrinho dele ia pra escola, gente, aí foi meio corrido, não deu tempo ele finalizar, mas praticamente 95% já ficou pronto. E é isso, meus amores, aí a gente veio antes de ontem, fez essa, aguou as plantas, Rony colocou o estrume que tem aqui, o adubo, colocou nos dois canteiros, que foi o que deu pra fazer, e colocou na carroça ali, ó. Vou mostrar já pra vocês. Não, é do outro lado. Eu fico toda perdida. Olha lá, ó. A carroça, tá vendo? Aí deu pra colocar lá, que eu vou colocar umas 11 horas lá, tudo certinho, pra ir colorindo, ficando bonito, né, ó. Um flor é vida, né, minha gente? E é isso. Aí ontem a gente não veio. Hoje a gente tá por aqui, graças a Deus. O Rony já ligou. Na verdade, a gente já tá até indo embora. E aí, pronto, é desse jeito. A gente vem dar aquela cuidadazinha rapidamente.
Mas vai mantendo as plantinhas bem friinhas, bem fresquinhas, verdinhas, aguadinhas, né, minha gente? É vida. Então, bora para mais um vídeo. E agora nós vamos para a cidade vizinha. Primeiro vamos para a nossa, né? Carnaíba. Para quem não sabe, a gente é de Carnaíba, o nome da cidade de Pernambuco, o estado, viu? Que vocês gostam de comparar preço. E aí, amores, nós vamos para o Atacarejo, né? O Avistão Supermercado da cidade vizinha, que é Afogados da Ingazeira, viu? Lá, que compra no atacado, compra normalmente. Então, tem um preço bem bacana. Aí a gente tá indo por lá, que é o dia da compra do mês, o dia da gente repor, né, o nosso alimento na mesa, com a graça de Deus, que não falte na mesa de ninguém, que Deus nos dê sempre a abundância, sempre o alimento, o pão nosso de cada dia, né, minha gente? Ó, os passarinhos estão dizendo que é. Então já avalia o vídeo aí, que é importante para divulgar o vídeo, tá bom? Bora. Daqui a pouco, minha gente, a gente já chega lá, se Deus quiser. E ó, ignorem aqui o vidro, minha gente, aqui ó. Tá podre de gruda, todo manchado. Eu ainda pensei em mandar lavar o carro, mas não compensava não, por conta que a gente vai pro sítio mais tarde, quando eu chegar em casa, a gente vai pro sítio amanhã. E aí, por conta que onde o carro fica lá no sítio, aí fica molhando, sabe? Aí junta um pouquinho de pó com a água, aí não dava certo. Vou deixar pra lavar mais pra frente, mas dá pra vocês verem, né? Hoje o dia o sol tá daquele jeito. E quando chove aqui, gente, olha como fica bonita as estradas, tudo verdinha. É uma bênção. Nós estamos aqui com uma fome danada. Chegar lá, a primeira coisa que vamos fazer é logo tomar um cafezinho, né, galinha? Vamos mesmo escapar, gente. Já chegamos, minha gente, aqui no Atacarejo, graças a Deus. Aí a gente nem pegou o carrinho agora. Vamos logo tomar café. E eu vou pausar com música. Tomamos nosso cafezinho, graças a Deus, estava uma delícia, por sinal. Tô vendo aqui, gente, um açúcar, ó, desse aqui da União, o refinado, para mim fazer receita de 1 quilo. Ele tá custando R$ 8,35. Ah, se fosse 3. Tem esse aqui, ó, que é R$ 3,79, só que é 0,5 quilo. Mas esse aqui ele fica cheio de bolinha, sabe? Esse aqui eu achei melhor. Mesmo sendo mais caro, mas eu acho que compensa. Vou levar um dele. Minha gente, ó, o preço do arroz. Misericórdia, como aumentou. Aí na região de vocês aumentou também, porque ele, assim, ele tinha aumentado, aí depois baixou, não foi? Glória a Deus. E agora aumentou de novo, ó, o preço. R$ 7,29 o quilo. Ô, galegui, no maior, compensa não? Tá compensando isso aqui ainda. Meu Deus, tá muito caro. Vamos ver se a gente acha um bom que seja barato. Tá ligado, às vezes o barato sai caro. É verdade. Ai, meu Deus do céu. Dá R$ 7,29 no quilo de arroz, minha gente. É muita coisa, né? Mas é o jeito. Pega 5 dele. Tem que comer, gente. Se não comer, não trabalha. Misericórdia. Pegar o açúcar, R$ 3,49. Pega quanto, Celina? Pega 5. Já açúcar, gente, aqui na região da gente, não vende de 5 quilos, não. Por isso que a gente pega 5. O arroz vende de 5 quilos. Só que além de tá não compensar muito, eu prefiro pegar assim, porque aí eu divido para casa, levo pro sítio também, aí acaba que dá bom, né? Vamos ver feijão, mano? Arroz parborizado eu tenho, a gente quase não consome, mas nem vou levar. Feijão preto eu tenho também. Vamos dar uma olhadinha aqui. Lembra se era desse que comprou 2 vezes? Não, eu lembro que era um tipo 2. Pode passar. Pode passar. Aí é
Era um tipo 2, o que não prestou. E o que a gente comprou tipo 1 da última compra lá em Carnaíba foi bom. Muito bom ele. Só que eu sou esquecida, minha gente. Rona agora tá do mesmo jeito. Vê se ele é tipo 1. Deixa eu ir mostrando aqui o preço pra vocês. Esse aí tá R$7,47. Fica R$7,45, perdão. Tipo 1. É, dá pra ver aqui. É. O grão dele não tá muito bonito, mas da outra vez a gente se embelezou com o grão e não valeu nada, não foi, Rona? Foi bom, não. Pega os 3? É, pega 3 dele. Tava olhando se tinha feijão vermelho, mas não tem. Vou pegar uma farofinha dessa aqui, ó. Na mafia, ela é bem gostosinha, de bacon. Tá de... Não, esse aqui é o preço de milho. Mas deve ser o mesmo valor, eu acho. Ó, de bacon. Eu achei bonita essas ali, gente, mas ela é picante, eu não vou levar não dela. Apaixonada, gente, nessa marca aqui, ó. De chocolate em pó. Ele é muito bom. Ainda tem só um pouquinho, vou aproveitar e vou levar. Ela tá de R$12,09. Tem essa outra, só que essa é 55%. Essa aqui é 70%. Aí compensa. Vou pegar uma ameixinha em calda. R$6,70. Galego perguntando se eu não fiz lista dessa vez. Eu digo, fiz mesmo. É porque tem coisas que eu já sei. Ó, 2 fermento, R$3,55. Vou pegar aqui uma canela, minha gente. Pegou, galego? Peguei sim, galego. Isso aí, um copo. R$3,79. Pra fermento, pra pão e pizza, vou pegar 3. O pão, eu tava olhando, aumentou, que pena. É o pão que a gente tá vendo ali, gente, da Balduco, ó. Rony me dizendo que aumentou, já tinha até visto. Ó, massinha pra bolo, pegar só um mesmo, de laranja e um de chocolate. Levar um xerém. Foi em conta? Era pra estar mais caro, né? A cerveja, minha gente. Qual, Rony? Essa? Tu tá dizendo? Tem a Brahma, tem a outra lá. É, tudo ó. Mais em conta. Mais barato, normalmente era pra estar mais caro, né? Por conta do carnaval, ó. R$33,48 o fardo. Vem com quantas, galego, dessa? Vem com 12. Ó, a Skol. R$33,48. Da Skol. Tem essa ali bem bonita também, a Império. Deixa eu ver se tem o preço dela. R$32,28. Olha, galego, dessa. R$2,85 da Império. Tá bonita, né, ela? Tá bonita. A estética, gente, não tem jeito, né? A gente que é mulher vai na estética. Eu nunca bebi, não, dessa. Nunca provei, não. Bebi, tu lembra? Faz um tempinho já. Ela é mais. Contém mais malte. Mas, ó, a Amstel. 2,99. Ó, gente, deixa eu mostrar pra vocês a Pitu, ó. Que é a cachaça. De Pernambuco. Ó, que linda a embalagem. Ó, o preço. E aqui, ó, a. Eu também não lembro não, acho que eu nunca provei dessa não. Tu já tomou dessa, galera? Não lembro também não. R$35,88, ó, o fardo. Tem a Badoei, ainda tem mais. Bora que o povo gosta de cerveja. Tem essa aqui, ela tá de R$54,60. Minha gente, eu era doida pra experimentar. Vocês acreditam? Mas não gostei muito não. Ela é só chiquezinha e tudo, mas assim, pro meu paladar não agradou muito não. E tem essa aqui, aproveita e deixa aí nos comentários quem já. Qual a que você já consumiu dessas que eu tô mostrando? Entre um e outro, eu prefiro a Badoei, mas acho que é raio. Pra mim, né? Gosto é. Gostou, né, galera? R$35,88 essa aqui, tá vendo? So long, lovely day. Farewell. Olha, gente, que oferta boa da farinha de trigo. Dona Benta tradicional. Leva 2 galetas dela. R$3,99, tá vendo? É tradicional, sem perder. Isso, mesmo dela. É a que mais eu uso. Levar 3 flocão. Pega aqui, galera. 2. Olha o preço, gente. R$1,49. Ele é bem bom. Da Skin. Maionese, gente, vou levar uma da Helmas. Ela tá de R$4,34. O de foto, ó, baixou, tá dizendo que baixou, R$12,49. Por isso que eu vi ali, eu digo, eita, tá bom o preço da Helmas. Vou levar uma. Não tô vendo não, da que Rony gosta, da Quero. Vou pegar uma, essa Vigor. Vigor, ó, R$1,59. Tá vendo, galera, da que tu gosta? Quero. Tem não, né? Ah, tem, é a mesma coisa, né?
Pegue dela, então. É só uma? Só, páprica, ó. Não, páprica tem que ser duas. É o único temperinho, gente, que tá faltando. Pega duas, galera, que eu uso bastante, minha gente. Eu sou apaixonada na páprica defumada. Olha o tanto de tempero, minha gente. Hoje tá bem sortido, bem colorido. Mas é só o que eu tô faltando. Pegou o sal? Só um quilo. Ainda ficou meio em casa. Isso é quanto? 69 ou 74? 74. 74 centavos o sal. Colorau eu tenho. Essas coisas aqui, gente, eu prefiro tempero a maior parte natural mesmo, sabe? Deixa eu ver o que mais. Esses caldinhos quinó eu uso uma vez perdida na vida. Quanto mais natural, melhor. E agora que depois do sítio, né? Pensa. Milho verde, deixa eu ver se vocês têm o caldinho. R$3,84. Tem o caldo. E essa aqui, ó, Léo. Também tem o caldo. R$3,79. Eita, hoje tem muita marca de milho, ó. Essa aqui é ervilha e milho. Milho, 5. Ó, tem muita. Melhor, né? Muita marca. É, R$3,79. Esse aqui também tá bom. Tá. Da só fruta. Deixa eu ver se tem a aguinha. Tem, pega desse, galera, só dois mesmo. Opa! Agora a pessoa tá fazendo os bolos de milho natural, né, galera? É verdade. Direto da roça. É, direto da roça, de Quequinha e Natana. Ó, as azeitonas, olha o tanto que elas são bonitas, gente. Meu Deus, olha, parece uma siriguela gigante. Que lindas. Mas também, ó, linda e salgada. R$31,19. Minha gente, como é caro, né? Ó, essa R$17,34. Mas tem qualidade também, né, minha gente? Ó, essa aqui, que linda. Só me lembro da minha filha, Maria Emília. Ela ama, ama. Ó, que linda, minha gente, que bonita. Essa até que tá bom, galego, ó, R$20. Mas só quem ama, né? Ela não, eu também amo. É, galego também. Galego eu nem digo, né? Que toda vez na compra do mês vocês já sabem que ele ama azeitona. Quer levar uma dessa? Não, não. Não? Agora não, leva mais na frente. Ele tá no plano da economia. Então pega a que você gosta de refil. Procurando aqui sem caroço. Enquanto ele vai procurando, gente, eu vou olhando, mostrando mais coisas aqui pra vocês. Tem um monte de conserva, tá vendo? Bastante. Uma vez eu levei, gente, de essas feijoadas assim, mas é um sódio triste. Foi o que mais? Eita, sardinha. Você põe a mão só. Ó, gente, R$4,39. R$1,85, vê a quantidade? 300ml, tá bom, gente. Então, R$1,85 tambaú. E esse aqui, pega três dele. Esse aqui, R$2. O tradicional da Tarantela. Vou levar dois desse, porque eu gosto também. Percebi que tanto arroz aumentou como azeite. Azeite já tem um tempinho que deu uma aumentada bem, bem boa, né, minha gente? Infelizmente. Olha os preços. Esse parafuso aqui, ó. R$2,94. Tá bom, galego, o preço desse. Deve ser a mesma coisa. Deixa eu ver, ó. 300 gramas. Ó, o Brandini. Parafuso. R$4,29. Ele normalmente era mais em conta, mas não tá aqui, ó. Agora eu peguei ele na compra do mês passado e gostei, gente. Ele é bem bom. Só que aí hoje eu já vou provar esse, tá mais em conta. Depois eu falo pra vocês se ele é bom. O Brandini, ele era bom. Vou pegar dois desses. Oi? Desse? Pega um desse.
macarrão lá em casa, a gente ama. Isso aí, gente, deixa eu mostrar, ó. Compra do mês passado, eu tinha falado pra vocês lá em Carnaíba, não tinha. É esse aqui, ó. Galo, ninho, tipo 2. Pensa no macarrão bom, ele não se quebra. A gente cozinha, fica top, minha gente. Deixa eu mostrar o preço. R$5,85. Ó, amor, esse coco ralado comum, ó, vou pegar desse de R$1,59. Pega dois galeteiros. Pega dois disso? Aham. Uhum. Tem esse aqui também que é o grão mais grosso. É o de flocos. E ele é adoçado, é bom pra colocar em cima de sobremesa. Vou levar... Pega mais um dele, dois. Dois e dois. Ele tá de R$2,29, ó. Sessão aqui de produto de limpeza, gente, que eles estão colocando, né, mercadoria. Mas vamos ver aqui se a gente consegue escolher o papel higiênico. O milho. Ó, amores, o café palácio em oferta, ó, R$4,99. Ele é bom, só que não rende nada, mas assim, não rende muito. Enquanto a gente coloca 2 colheres de sopa do outro, desse aí tem que colocar 4, 5. Aí eu não vou levar dele por conta disso. Pegar aqui absorvente. Ele já sabe qual é. Que tá em oferta, tua cocada que tu gosta tanto. Olha, que delícia, minha gente, ó. Gente, eu não tô conseguindo gravar muito assim, falando. Vocês vão desculpando aí, porque época de carnaval aí é que o povo se anima pra botar tanta música boa aqui. Pensa, ó, R$5,99. Se eu não me engano, ela era R$7, então tá top. É maravilhosa essa cocadinha. Pegar uma gelatina, sabor limão, R$1,45. I said that I doubt that I'm your only dream.
fiz organizar aqui as coisas com os meninos. Graças a Deus, minha gente, a compra foi uma bênção, né? Quando a gente chega em casa, que a gente vê o nosso alimento, é só motivo de bênção, de alegria e realmente de agradecer, não é? Já vou pedindo desculpa, gente, que tava uma muvuca tão grande lá no mercado. E eu confesso que eu fico feliz, sabe? É tão bom quando a gente chega, gente, que tá assim, cheio de gente, porque a gente vê que as pessoas realmente estão fazendo igual o que a gente tá fazendo. Repondo o alimento na casa deles também, na mesa deles também. Então eu sou dessas, eu fico muito feliz. Agora quando eu chego que não tem ninguém, que tá mais vazio, aí vocês acreditam, minha gente, me entristece o coração. Às vezes eu digo até assim, eu digo, ô Galindo, sei lá, tava tão morgado, tu sentiu? Aí a gente fica com aquela sensação, né, de que tipo, poxa vida, né, dá a entender que as pessoas não estão comprando as coisas, o alimento. Eu fico com essa sensação, não sei por quê. Só que assim, pra gente gravar é um pouquinho complicado, sabe? E tava tendo tanta música, minha gente, lá animada, ó, pensa, por conta de carnaval e tudo, aí por isso que eu não mostrei assim, conversando muita coisa com vocês. Mas aí de outras a gente vai fazendo isso, beleza? Então já avalia aí o vídeo, caso vocês gostem, que ajuda bastante, né, a divulgar o vídeo aqui. E aí você pode compartilhar também aí pros vizinhos, amigas, o vídeo, se você acha que aquela pessoa gosta desse tipo de vídeo. Né? Então eu já agradeço bastante. E é isso, minha gente. Vou mostrar aqui bem rapidinho a próxima. Sim, a pessoa tá ali, ó. Visual novo. Tava doida pra cortar, minha gente, minha franjinha. A pessoa tava com uma saudade tão grande, porque assim, a pessoa tem a testa grande, sabe? Aí eu tava querendo dar uma ajeitadinha na franja. E aí, vocês gostaram? Pode comentar aqui embaixo. Se você não gostou, pode comentar também. É assim mesmo. Então, minha gente, eu gostei bastante. Eita, deixei até um suquinho aqui. Gostei bastante aqui da compra, porque deu pra mim comprar bastante coisa, com a graça de Deus. E tiveram algumas coisas que eu achei mais caro, como o arroz, eu achei que aumentou bastante, mas eu acredito que seja geral. O arroz, até comentei com vocês, não foi o azeite, deixa eu ver o que foi mais. Não lembro o que foi mais. E já em compensação, tiveram outras coisas que eu achei assim, que abaixou bastante o preço. Gente, tinha muita promoção. Confesso pra vocês que tinha algumas que não deu nem pra me mostrar pra vocês. Porque tava lotado de gente, aí acho que ia acabando as coisas, e os funcionários repondo, tinha muita caixa. Aí tava assim, né? Mas graças a Deus, louvado seja Deus, minha gente. Então é isso. Bora ver aqui o que foi que a amiguinha comprou. Ó, macarrão desse aqui, ó, tava na promoção, vocês viram, né? Peguei 5. 5 arroz urbano, 5 quilos de açúcar, 3 de feijão, 3 pacotes de café ouro verde. Falo pra vocês, quando eu gosto, eu gosto. Eu comprei novamente. A vendedora tava lá, repona, é um amorzinho, bem simpática. E aí, deixa eu ver aqui, um macarrão ninho. Laura colocou aqui em cima dos outros, que eu gosto de colocar, gente, bem espaçoso pra poder vocês entenderem. 2 parafusos da Vita Massa, tava num preço bem bom também. Leite também, gente, tava em promoções, graças a Deus. Eu peguei 2, 4, 6 desse aqui, Piracanjuba integral. E o camponês, o instantâneo, não tinha, mas tinha esse integral, tava na promoção, eu peguei 3. E aí, peguei um desse aqui, ó, xerém, uma farofa, 2 queijos ralados desse aqui, um da Mococa, que esse aqui é o em flocos, ó. 2 sardinhas, uma caixinha dessa de paçoca, uma canela em pó, um pão desse. Meu galego até resolveu pegar desse aqui, da Skin, que era mais em conta. E ele gosta que ele é bem fofinho, sabe? É um precinho popular e ele é gostoso. Pegou 2 farinhas de trigo, que também tava num preço bacana, 1 quilo de sal. Gente, depois acredita que eu peguei mais dessa aqui? Vou levar pra minha vizinha, comprei pra Gabriel, mas Aparecida também. Uma delícia, ó. Peguei 4. É, um bolinho desse aqui, ó, bolinho da vovó, é aquele bolo de rolo, sabe? E aí, 2 biscoitos desse aqui, ó, que eu faço na margarina, até postei no vídeo anterior, se eu não me engano. 1 açúcar união de 1 quilo, 3 pacotes de flocão, 2 massinhas de bolo, sendo uma de chocolate e outra de laranja, uma maionese Hellmann's, refil, uma da Quero. Comprei logo 2 dessa grande, minha gente, porque eu faço bastante receita, né? E acaba que às vezes até acaba e eu tenho que comprar depois. Então eu já comprei 2 realmente pra sobrar, sabe? 4 misturas de leite condensado, Mococa. 2 leites de coco desse aqui. Coco ralado, eu peguei 2. Aqui, ó. 2 coco desse aqui ralado. 3 suquinhos de pó, sabor guaraná. 2 de maracujá.
Aqui eu peguei biscoitinho desse aqui, ó. Waffles, né? Peguei dessa aqui, que ela é chocolate e morango. Uma gelatina sabor limão. Dois pacotinhos de fermento, papão e pizza. Dois suquinhos em pó de limão. Mais um desse, gente, ó. Três. Duas pápricas defumadas de tempero. Esse biscoito aqui, creme crack, Fortaleza. Uma dessa aqui, maisena capriche. Uma rosquinha de chocolate. Uma dessa aqui que também tava num preço bem bacana. Dois fermentos para bolo. Quatro biscoitinhos desse aqui, triunfo. Um desse aqui para mim que eu gosto, sequinho. Uma ameixa em calda. Duas latinhas de milho verde. Cinco caixinhas de mistura, né, de creme de leite. Um tubinho desse aqui. Meu galego escolheu essa cerveja. Aí depois, mais na frente, eu comento com vocês se ela é boa, que eu não lembro não. Acho que eu nunca provei dela. Uma azeitona. Dois molho tarantela de tomate. E três desse da Tambaú. Aí peguei esse chocolate aqui, 70%. Dona Jura. Deixa eu ir pra lá. Ó, um papel toalha desse, absoluto. Peguei dois fardos desse aqui, porque aí já sobra. Porque o que tinha ali já tava a continha. Eu gosto de comprar sobrando. Dois desse aqui da Mili. Um íntimo gel. Um absorvente. Um veneninho desse aqui pra levar pro sítio, ó. Baratas e formigas. Um sabonete refil granado de Laurinha. Um Listerine, ó. O Rony pegou desse grande. Um trio assim de escova dental. Um creme dental desse pequeno, outro do grande. Dois pedacinhos de sabão de coco em barra. Peguei meu shampoo, minha gente, não fique não sem, ó, o Bioestrato, shampoo anti-queda. Até a moça do caixa perguntou se era bom. Eu digo, é maravilhoso, ajuda bastante. Ela disse que ia comprar pra ela também. E aqui, ó, um Dove desse aqui original, um Herbíssimo de Laurinha, uma acetona, uma caixa de palito de fósforo, Paraná, minha gente, top, viu? Um fardo aqui, minha gente, ó, de copo descartável, um fardo de pipoca salgada, duas garrafas de óleo, uma garrafa de suco aqui de uva. Deixa eu ver agora, acho que foi daqui só. Vamos pra lá agora. Eu não lembro se eu falei pra vocês um macarrão dessa aliança, mas peguei. Aí vindo pra cá, ó. Três pacotes desse aqui, waffles de brigadeiro. E aqui de misturas e frios, minha gente. Aí peguei. Deu acho que 1,3 kg de bisteca, aí deu R$17,91. Um iogurte desse de sacolinha, ó, graviola. Peguei uma cartelinha dessa aqui, ó, bacon, R$5,20. Um queijo coalho, serrinha, R$20,06. Duas linguiças calabresas, deu R$11. Aqui foi 1 kg de carne, coxão mole, deu R$36,84. Gente, tinha tanta promoção também de carne lá. Na verdade, eu fiquei até surpreendida. Tinha muita promoção no mercado lá. Uma manteiga camponesa, uma lasanha dessa que a gente vai comer agora com arroz. Dessa aqui, ó, Resende, tava bem bom o preço, R$13 e uns quebradinhos. Polpa de fruta, gente, eu peguei dessa vez de graviola, peguei três. Peguei duas dessa aqui, ó, dessa marca, e uma da nossa fruta, também de graviola. E aqui carne, ó, eu peguei frango, deu R$15,06, ele temperadinho, é uma delícia pra fazer na air fry. Uma bandejinha de iogurte e duas cartelinhas pequenas de ovos. Essas, minha gente, foram a nossa compra do mês, com a graça de Deus. Muito obrigada, Jesus amado. Abençoa cada seguidora que tá vendo aqui esse vídeo. Não deixe faltar na mesa de ninguém. E não só das seguidoras, de todas as pessoas, minha gente. R$870, minha gente, e 59 centavos. Esse foi o valor da nossa compra mensal. Graças a meu bom Jesus. Que Deus abençoe. Ó, minha gente, já tô aqui no sítio, tá vendo? Tô ali, Rony, Hélio, o rapaz que fez o sistema de irrigação aqui. E aí, ele tá ajeitando ali, vai colocar mais cana em outros frutíferos que ficou faltando. E é isso, minha gente. Ah, beleza. Só que tá tão quente aqui. Pensa, vi de vestidinho, mas não aguentei não. Já coloquei uma blusa aqui, senão a pessoa fica igual o camaleão. Oi? Chega aqui e mostra as melancias. Não. Uma melancia, minha gente. Eu vou olhar agora. Foi aquele pé que eu aguava, lembra? Aqui, ó, era. Era, minha gente, bem pequenininha. Eu digo, oh, meu Deus, me dava uma dó tão grande. Aí eu aguava o bichinho, ó, tá vendo? Cadê? O tamanho. Olha, minha gente, se eu aguento uma fofolice dessa, agora que eu vou aguar mesmo,
Olha como é linda. A primeira melancia do sítio, tá vendo? Eita, aí Rony tá ali, ó, mais velho. Vão ajeitar ali. Gente, eu vou deixar o contato dele aqui abaixo no vídeo, viu? Tem o vídeo aí, ele colocando, ele e o sobrinho dele, todo o sistema aqui de aguação aqui do sítio. Eu deixei o contato dele. Quem for aqui da cidade, ou aqui da região por perto, vale muito, muito, muito a pena. Sim. Então, meus amores, vou me despedindo de vocês por aqui. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Vocês viram, né, o valor aí da compra do mês. Foi bem bacana. Já fique ligadinho no próximo vídeo que eu vou mostrar aqui. Hélio terminando de colocar aqui tudo certinho no próximo vídeo, viu? Porque esse aqui já vai ficar muito grande. A gente aguando aqui. Gravar outro vídeo agora pra vocês com a mesma roupa. Iniciar mais um vídeo por aqui. Então, ó, fiquem ligadinho. E se você esqueceu de deixar o seu joinha, aproveita, já deixa que ainda dá tempo. É muito importante, tá bom? Agradeço de todo o coração. Beijo, beijo, beijo. Fiquem todos com Deus, meus amores. Eita, como tá bonitinha ali a água. E até o próximo vídeo. Fiquem com Deus, viu? Sempre com Deus, como diz meu galego.